Ainda em Ribeirão Preto, uma câmera de segurança flagrou um acidente no cruzamento das ruas Ambrósio Chaguri e Espírito Santo, na Vila Albertina, zona norte da cidade. A imagem mostra o momento em que um carro avança o sinal de parada obrigatória e atinge o outro automóvel. Os motoristas foram socorridos e passam bem.